Thank you.
alunos do conservatório que vem também, gentilmente, encorpar nosso coral, né? Então, eu queria agradecer aos alunos, aos funcionários, aos alunos do conservatório, ao maestro, e que também trouxe a sua orquestra para incorporar a nossa apresentação e fazer essa linda apresentação com o coral da ETEC e a orquestra Mateus. Muito obrigada. Pela professora Edilma, antes de nós encerrarmos.